más raro. ¿La estás filmando? ¿Qué? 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 ¡Bach! Yes, we are. Because, but I've been recording everything. I have to record for the media. Where? Entender, su cara de camisa de areia sabe muito bem, eu tenho preto. O cara não vai falar tudo que não. Foi! Isso aí é para o grupo. Eu vou falar aí, fica, não fica cansado mais. Não, não, não. Shoot up again!
Eu não faria isso aqui. Você tá pensando nisso? Quem tá pensando nisso?